aquela resenha nossa ali fora <laughs> ele falou do Tiquinho exatamente Tiquinho hoje é o nosso acho que é o, é grande o grande nome, nome do campeonato não é, brasileiro é o grande eu nome do campeonato ele aqui, brasileiro é. é mas tá uma perna danada nada não tá vai né? eu vou falar tô com zoando. ele vou dizer <laughs> não não conheço o Tiquinho é, a é que rindo. você comentou dele ali e Sim. hoje ele é o grande nome nosso aqui né Marquinhos artilheiro é, ou seja líder. você lá fora olhando pro campeonato é. brasileiro para você não tem nenhuma surpresa nenhuma surpresa eu já joguei quatro anos com o Tiquinho e os quatro anos lá ele média de 30 do por temporada, 25, e a torcida lá gosta muito dele e dentro da área lá ele comandava, como ele tá fazendo aqui, não tem, pra mim, para nós, para a gente que, não, que, que conhece ele, não é surpresa, por isso que eu falo. E quando ele chegou no Botafogo, eu falei para meus amigos que eu não conhecia, pô, quem que é o Tiquinho, jogou contigo no Porto, eu falei, mano, pode deixar que ele vai arrebentar. E... É, ele tá, tá cara, bem. é o grande nome. É, o grande, é nome. o grande nome. A gente teve recentemente Rony, né? Vamos só pra citar o nome: o Rony Sim. no Palmeiras. Sim. Destaque em Libertadores, enfim, protagonista no Palmeiras e tal. Só que agora o Tiquinho, que tá, na posição, ele tá dominando. E o Brasil tem uma coisa, a gente, e eu acho que a gente tem que admitir isso assim. A gente é bem metido, embora o Brasil <laughs> seja muito bom, tem cinco copas do mundo e tal, a gente se acha pra caramba, vamos combinar. Aí vem o Tiquinho Soares pra cá, ninguém conhece, ah, um brasileiro que ninguém conhece, é. rodou o mundo, exato né jogou no Cerâmica lá no Rio Grande do exato. Sul, jogou no Veranópolis, né, ah, pô, daí agora o cara cai no Brasil. Só que o cara jogou no Porto. É, é, pode... Fazia fazer 30 gols por temporada, Exatamente. né? E olha só como a gente é metido, voltando a essa palavra, de não olhar, de dar hum. uma pesquisada, pô, peraí, o cara jogou no Porto e performou. É. é né?